vamos combater essa ameaça mundial. Tem bichinho invisível vagando por aí. Temos que ter cuidado, temos que resistir. Então atenção, anote aí. Lave suas mãos direitinho todo dia. Limpe os dedinhos com sabão na água fria. Não vá pra rua, fique em casa que é melhor. Proteja o vovô e a vovó. Convide seus pais pra brincar com você. Temos muito tempo, nós temos que vencer. O bichinho invisível daqui a pouco vai sumir. Que a gente de novo vai sorrir. Para mamãe escrever você aqui no nosso canal do YouTube e seguir a gente no Facebook e no Instagram. Te vejo lá, hein?